Olá a todos vocês que nos acompanham o Movimento Internacional de Consciência Cósmica. Hoje nós estamos aqui para trazer algo bastante interessante para todos vocês. Essa semana, o GAIDU, que é o Grupo Aldebaran de Investigação e Debates de Ufologia, trouxe um tema bastante importante e interessante nesse atual momento em que nós estamos inseridos, que é justamente a preparação avançada para o contato. Algumas pessoas, estudiosos do assunto, né, avaliam esses contatos e como nós estaríamos para ter um contato nos dias de hoje. Será que nós estaríamos preparados para isso? É um questionamento que todos nós fazemos. E o grupo Gaidu, junto com o canal do Conexão Cósmica, nós preparamos um bate-papo onde eu estarei participando, assim como a Silva Baldino e o Carlos Odoni, que é o coordenador do Movimento Ufológico do Rio Grande do Sul. Acho que vale a pena você reservar um tempinho, assistir esse vídeo que nós estaremos disponibilizando aqui também no MI Consciência Cósmica, para que você tire as suas conclusões. Nós vivemos hoje um descortinar de informações que, no decorrer de toda a nossa existência, talvez não tenhamos. Muitas dessas coisas foram obstruídas, escondidas de todos nós. E está aí uma boa oportunidade para que você possa conhecer um pouco mais e até fazer uma autoavaliação para ver se realmente você está preparado para um contato, embora saibamos que todos nós fazemos contatos com esses seres e através dos desdobramentos, viagens astrais e por aí vai. Então, reserve um tempo aí e assista esse vídeo que nós estaremos disponibilizando agora, a partir de agora, no MI Consciência Cósmica. E lembrando mais uma vez que no dia 8, próximo dia 8 de setembro, às 16 horas, no domingo, nós estaremos com uma live onde nós estaremos trazendo uma bióloga que está fazendo um doutorando lá em Bogotá, na Colômbia, na área de genética, onde nós estaremos conversando sobre genética e espiritualidade. Talvez vocês nem imaginem o que rola por trás de tudo isso daí. Então se programe também para esse momento, que vai ser um momento bastante interessante. Então até lá, sigamos em frente. Gratidão por estarem conosco, prestigiando o programa Conexão Cósmica. Primeiramente, pessoal, nós precisamos entender o significado de preparação para o contato. Eu penso que nós precisamos nos preparar para estarmos prontos quando o contato acontecer. Isso é diferente de nos preparar para que o contato aconteça, para que busquemos o contato. Observaram bem a diferença? Nós temos que nos preparar para quando ele acontecer, não nos prepararmos para que ele aconteça. O Gaidu tem como um dos seus projetos a preparação avançada para o contato. E desejamos compartilhar com todos vocês algumas ideias a respeito do que nós estamos discutindo nas nossas reuniões de estudo do grupo. Então, é importante que se diga que essas ideias versam sobre todos os aspectos que envolvem mudanças de comportamento em nosso cotidiano. Uma verdadeira reforma íntima. Essa postura, eu diria, ela exige estudo, pesquisa e, principalmente, colocar em prática o conhecimento adquirido, transformando o conhecimento em sabedoria.
Eu considero a preparação como um dos mais importantes procedimentos que precisamos trabalhar daqui para frente, no nosso cotidiano, no nosso dia a dia. Principalmente, eu diria, no que diz respeito aos nossos relacionamentos. O que, que eu quero dizer com isso? Com os conflitos com os nossos irmãos de jornada aqui na Terra. Precisamos de paz no planeta. Acho que vocês sabem exatamente o que eu estou falando nesse contexto todo caótico que nós temos hoje no planeta. Então, minha gente, a preparação é de fundamental importância para todos nós. Com isso, estamos planejando fazer com que o programa Conexão Cósmica trate de vários outros temas em nossos encontros. Porém, entre estes vários temas, a preparação avançada para o contato é um dos principais. Com isso, nós estamos visando contribuir para esta preparação. Urge, portanto, minha gente, a necessidade de nos colocarmos em condições de estabelecer um contato civilizado, principalmente ou primeiramente entre nós, para nos tornarmos uma civilização que possa ser realmente conhecida como humanidade terrestre ou humanidade de Urântia. O termo avançada para nós do Gaidu está associado à mente aberta, liberta de amarras dogmáticas, de sistemas de crenças limitantes. A partir daí, a partir deste momento, começa a preparação. Porém, nem todos estão dispostos à mudança, a grande mudança que todos nós precisamos reconhecer em nós. Portanto, estamos hoje iniciando uma série de episódios para tratar desse precioso tema, a preparação avançada para o contato. A ideia, pessoal, é fazermos no Conexão Cósmica uma alternância entre a série que eu mencionei há pouco e a participação de convidados conferencistas sobre outros temas que correspondem ao que nós chamamos de ufologia avançada. Mas é importante que eu diga que a participação de vocês no Conexão Cósmica irá enriquecer esse processo progressivo e transformador. Nós contamos também com vocês como multiplicadores, importantes divulgadores do programa Conexão Cósmica, um programa mensal elaborado pelos integrantes do Gaidu, que busca contribuir para o despertar e a expansão da consciência cósmica. Eu diria de todos nós. Eu vou falar um pouquinho agora de algo que eu considero muito importante, que é a educação ufológica. O que que significa isso? Bom, primeiro eu diria que a ufologia é uma disciplina educativa. Por si só,
é uma disciplina educativa, que promove o desenvolvimento integral e harmônico das capacidades intelectuais e éticas de um indivíduo, conforme ele vai tendo a compreensão de que faz parte de uma entre inúmeras civilizações de nosso universo. Portanto, como tal, a ufologia deve ser tratada com mente aberta, de forma séria e responsável. Portanto, todos aqueles que estão iniciando a abertura cósmica, mas principalmente os estudiosos e pesquisadores na área ufológica, devem buscar, por meio do conhecimento, o entendimento sobre tudo que envolve o fenômeno, as suas manifestações e implicações para com a humanidade terrestre. Eu digo, então, que tudo aquilo, ou melhor, todos aqueles estudiosos em ufologia, que são buscadores da verdade, devem agir tendo um comportamento compatível com uma atividade que trabalha a expansão da nossa consciência cósmica. Esta atividade, estou me referindo, atividade de um ufólogo, de alguém que pesquisa ufologia, mas alguém que se interessa por ufologia, que lê a respeito de ufologia, que estuda sobre ufologia. E, evidentemente, que, além disso tudo, deve respeitar os seus colegas, sendo correto e coerente com a comunicação de suas pesquisas para o público em geral. Em eventos como esse, eventos presenciais ou eventos online, portanto, eu diria que há necessidade premente de uma educação ufológica. Essa educação ufológica deve visar o desenvolvimento, a capacitação dos interessados em seguir o caminho fascinante da ufologia. O estudo ufológico para principiantes em ufologia, tá? Inicia com a casuística, partindo para a prática séria e focada da pesquisa direta. Quando eu estou me referindo à pesquisa direta, eu estou me referindo às vigílias noturnas, onde ali, nesta prática, começa a se desenvolver uma percepção sensorial e a atenção contemplativa do céu, no silêncio de todo o seu entorno. Esta é a pesquisa direta, a pesquisa em que o interessado, o estudioso, o pesquisador, o ufólogo, tem a grande oportunidade de vivenciar uma situação, uma ocorrência ufológica. Eu diria que, com a experiência que vai sendo adquirida, o ufólogo passa a realizar a chamada pesquisa de campo, uma pesquisa indireta. Indireta porque ele vai ter contato com pessoas que passaram por uma ocorrência ufológica. Mas interessa a ele, como estudioso e pesquisador, tomar conhecimento de uma série
de ocorrências, de experiências que várias pessoas têm em várias partes do planeta. E essa pesquisa de campo, que eu chamo, portanto, de pesquisa indireta, deve preponderar no pesquisador o cuidado e o respeito durante a entrevista com o depoente, a testemunha que vivenciou uma ocorrência ufológica. Conforme o aprofundamento do estudo, o pesquisador vai desenvolvendo uma compreensão maior para com o universo, do qual ele, pesquisador, faz parte, despertando e expandindo sua consciência para a vida pulsante em toda a imensidão cósmica. Para mim, particularmente, educação ufológica, a educação ufológica é uma chave mestra para abrirmos porta ou portas do desconhecido. Num sentido mais amplo, nós precisamos nos preparar de forma integral para um futuro e inevitável contato com outras realidades, com outras civilizações inteligentes do nosso universo. Mas isso tem que ser feito de uma forma integral, com um conhecimento que vai sendo gradualmente adquirido em todos os aspectos, em todas as áreas do conhecimento, seja ele convencional ou alternativo. Para concluir, fica a seguinte questão e uma singela resposta para que todos nós, vocês principalmente que estão nos assistindo, possam refletir. A questão é uma questão que todos nós nos perguntamos, inclusive. Por que o contato ainda não aconteceu? Para responder essa questão, nós temos que refletir sobre o que estamos deixando de fazer ou estamos fazendo de uma maneira incorreta. A questão é que nós ainda não estamos preparados. Precisamos nos preparar em todos os sentidos. Além disso, com humildade, nós precisamos estar com a mente aberta para entender que muitas críticas ao nosso comportamento são saudáveis para o nosso crescimento. Eu estou falando de críticas construtivas, evidentemente. Para o nosso crescimento como um ser em evolução, um ser buscando expandir a sua consciência. Fica essa reflexão para todos vocês. Agora eu vou passar a palavra ao colega e irmão de jornada, Marco Ferreira, que irá abordar alguns elementos fundamentais que devemos considerar em nossa preparação para o contato. Marco, deixo contigo agora, e eu sei que tu tens muitas informações a respeito de toda essa preparação tão importante para que a gente possa estar prontos para quando o contato acontecer. Tudo contigo, Marco. Boa noite a todos. Espero que todos estejam me ouvindo bem. Bem, entrar nesse tema de preparação avançada para o contato, a gente sabe que é apenas a ponta do iceberg. Ou seja, ele vai muito além daquilo que muitas das vezes nós imaginamos. Porém, uma coisa importante dentro desse contexto é que todos nós, de alguma forma,
em algum momento experimentamos algum tipo de contato. Porque quando nós falamos em preparação avançada para o contato, é uma coisa mais solidificada dentro desse caminho de evolução do ser humano, que chega num determinado ponto onde nós ultrapassamos aquelas questões imateriais e entramos para uma realidade visual de contato direto. Então a gente diria o seguinte, né? Esse conceito entre os seres humanos e extraterreno é um tema amplamente especulado dentro da ufologia, da ficção científica, em algumas áreas de pesquisa científica, embora a gente saiba que o contato extraterreno, ele, para a ciência, muitas das vezes, ela considera como hipotético, né, diante da conceituação que a ciência tem. A ciência tem uma visão diferente. Ela acha que a vida no universo tem que ser igual à vida que nós temos aqui na Terra. E nós sabemos que não é assim. Né? A vida no universo, ela se difere nas mais variadas formas, né? E aí nós escolhemos alguns itens. A gente diria até que se nós tivéssemos que falar sobre cada um desses itens especificamente, a gente praticamente ia ter que fazer aqui uns dez bate-papo para que a gente pudesse especificar todos os pormenores e entender isso de uma forma mais clara, né? Mas a gente diria o seguinte, eu vou passar rapidamente esses 10 itens, só o que cada um, quais são cada um desses itens, e depois a gente vai pensar alguma coisa aqui para comentar com vocês. Nós diríamos, quando eu falo que todos nós, a própria humanidade, ela tem um contato já há milhares de anos, a partir do momento que a raça humana ela foi desenvolvida, porque esse contato ele acontece de uma forma muito sutil. E quando nós falamos de uma forma muito sutil, porque eles estão ligados muitas das vezes aos nossos desdobramentos noturnos, algumas clarividências, alguns contatos realmente acontecidos. A gente pode citar aqui, por exemplo, há pouco tempo nós passamos um vídeo aqui sobre o ET de Varginha, que foi um contato direto, né? Contato direto. E quando a gente fala de contatos voltado para viagem astral, desdobramento, a gente diria que esse é um contato que acontece com todos nós, porém, muitas das vezes a pessoa vai achar que foi um sonho que eu tive, alguma coisa, mas nós sabemos que isso daí tem uma conexão ao nosso sistema fisiológico, biológico, através da nossa glândula pineal, enfim, uma série de situações que isso daí dá uma palestra só para a gente poder pensar aqui alguma coisa. Então, eu diria o seguinte, quais seriam, por exemplo, informações importantes para que a gente pudesse se conscientizar de estar preparado para um contato. Eu pergunto para vocês, se hoje vocês tivessem um contato com um ser extraterreno, vocês agiriam de uma forma natural, como vocês agem na vida de vocês, no contato normal com as pessoas? Eu tenho quase que certeza, quase que 100% de certeza que não. Vocês não estariam preparados para esse tipo de contato. Eu falo isso por quê? Eu estou dentro da doutrina espírita há mais de 50 anos. Então, uma coisa, dentro da minha clarividência, é eu olhar e ver o espírito dentro de uma reunião mediúnica, onde outros médiuns, outras pessoas ali estão, e outra coisa é eu me deparar com esse espírito fora da reunião mediúnica, no meio da madrugada, numa situação completamente diferente daquela. Eu creio que cada um de vocês teriam, né, esse tipo de apreensão. Há pouco tempo, nosso querido Carlos Ottoni comentou, inclusive, uma experiência de uma pessoa que está acostumada a contatos, a vivenciar situações difíceis e que, ao deparar com uma nave descendo e um extraterreno vindo em direção, ele não teve senão outra
que dar meia volta e correr. Então, o que que acontece? O ser humano tem dentro do seu sistema fisiológico alguns mecanismos de proteção. Um desses mecanismos de proteção é o medo. Se nós não tivéssemos medo, com certeza o ser humano estava fazendo uma opção de besteira aí e poderia estar perdendo a sua oportunidade reencarnatória diante dessa situação. Então, nós separamos algumas coisas aqui que são importantes dentro desse contato. Eu já tive, eu como escritor, tá, e como pessoa normal, eu já tive algumas experiências, e eu diria para vocês que uma delas, de certa forma, inconsciente, quer dizer, eu pensava ser inconsciente, porque seria um processo abdutivo, onde você está numa estrada, dirigindo um carro, você vê uma bola de luz vir em sua direção, acompanhar o carro, você presenciar aquilo a todo momento, vivenciar aquela situação por um período de tempo e depois, quando você analisa isso daí, você vê que tempo e espaço não se fecharam, ou seja, em algum momento daquilo que você lembra, você foi apagado, você foi tirado daquele caminho que você estava, depois você foi colocado lá e você passou por um processo abdutivo onde você não sabe o que aconteceu, a não ser que você faça um retrocesso de memória e tentar descobrir o que aconteceu. Isso daí foi um contato onde parte fica ali na tua lembrança e que você pode fazer essas análises. O outro é o ser aparecer para você através de um processo, vamos dizer, de materialização ou através da sua clarividência e falar contigo, te mostrar caminhos e na hora que você vai dormir, ele entra no teu quarto e vai lá e te retira do corpo através de um desdobramento induzido por eles e te leva ao espaço, a diversas naves, a diversas situações que você guarda elas na tua memória como se você tivesse assistido um filme e soubesse de tudo aquilo que aconteceu. Isso daí são contatos que acontecem. Mas o contato físico, aquele direto, eu, por exemplo, as experiências que eu tenho fotografei diversas naves, vi, tenho esse material, enfim, isso daí numa visão natural, como a gente olha para qualquer coisa na natureza. Bem, e aí o que a gente entende que nós precisamos ter preparado dentro de cada um de nós para que nós possamos entender esse contato direto? Primeiro, a comunicação, né? Quando você fala em comunicação, você pensa num mecanismo que você tem que desenvolver numa forma comunicativa para que você possa ter esse contato com esse ser em um momento especial, vamos dizer assim. Uma coisa importante a gente saber, todo ser ou a maioria deles, quando eles se comunicam com você, eles se comunicam telepaticamente. Essa telepatia ela acontece justamente através da sua glândula pineal. Você tem dentro do teu cérebro um decodificador universal que ele faz isso de uma forma muito natural em qualquer língua que você possa pensar. Então, todo ser extraterreno, ele normalmente faz essa comunicação contigo via telepatia e você tem, às vezes, a impressão de que você está conversando, falando normalmente, mas você não está falando. Todo sistema acontece através dele. Então, a comunicação, a linguagem de sinais que você pode desenvolver, seja através da matemática, da física, dos sinais universais, dos padrões de luz ou som, são formas que são usadas para essa integração comunicativa com alienígenas e de qualquer outras espécies. Então, a tecnologia da comunicação, ela vem também através de equipamentos, ela acontece não só de uma forma direta, mas também de uma forma distante nesse universo que a gente conhece, assim como acontece dentro de reuniões mediúnicas, assim como acontece dentro da espiritualidade, por exemplo, através de uma transcomunicação, através da
psicofonia, da psicografia. A gente tem a ideia, muitas das vezes, de que no processo mediúnico, nas mesas, nos centros espíritas, só acontece ali a comunicação do espírito. E nós estamos muito preocupados nisso, porque, na realidade, esses seres extraterrenos têm utilizado desse mecanismo para trazer as informações, e muitos daquilo que acontece dentro dessas mesas mediúnicas são com seres de fora. Existe outro, por exemplo, ondas através de rádio, laser, métodos avançados, os mais diversos dentro desse processo de comunicação. Para que a gente consiga, muitas das vezes, isso, tem uma coisa que a gente fala com relação à detecção e localização. Ou seja, buscar vida inteligente é uma coisa que a ciência tem feito, e não só a ciência, mas muitos pesquisadores, a própria ufologia, e através de diversos mecanismos que a gente entende que são extremamente importantes dentro desse contexto. Porque ele estabelece uma forma, um direcionamento para que você busque aquele que você vai estar fazendo o contato. Dentro dessas tecnologias avançadas está o sensoriamento, ou seja, ferramentas para detectar esses sinais, não só fora da Terra como aqui, através de telescópios, sondas interplanetárias, ou seja, existe uma série de coisas que acabam fazendo todo esse trabalho tecnológico para que você tenha esse tipo de contato, né? A gente diz o seguinte, existem às vezes alguns tipos de tecnologias que existem pontos de interrogação levantados, por exemplo, Roswell, dizem que os discos voadores que caíram por lá, eles caíram justamente porque os americanos, de certa forma, testavam um sistema de antenas de micro-ondas e aquilo acabou interferindo até na nave e ela acabou caindo naquela época. Então, se é uma verdade, a gente nunca sabe, porque essas coisas ficam debaixo de uma cortina de palco que nem sempre eles nos deixam conhecer. Uma outra informação muito importante que a gente fala é justamente a preparação psicológica e social, é aquilo que nós falamos. Nós estamos preparados para isso? Aceitar a cultura e essa parte social, tanto de ambos os lados, tanto aqui na Terra como dos seres extraterrenos, nós trouxemos dentro da gente uma informação religiosa, dogmática, cheia de crença, que criou uma porção de paradigmas na cabeça da gente, que muitas das vezes nos confunde e nos dificulta, né, de ter um equilíbrio emocional para que a gente possa lidar com isso. Será que se hoje aparece um ser extraterreno na nossa frente, nós estamos preparados para conversar com ele normalmente, como nós conversamos com qualquer um? Não, com certeza não. Então, o ser humano, ele precisa trabalhar esse aspecto, não só do organismo dele físico, biológico, emocional, para que ele possa ter condições e ter as decisões certas nesse tipo de contato. Senão vai acontecer como eu comentei aqui anteriormente, que a pessoa dá de cara com um extraterreno, vira as costas, sai correndo, sem saber o porquê está fazendo daquilo ali. Bem, seguindo aí esses itens, nós iríamos, por exemplo, nosso professor Carlos Odone comentou aí sobre educação e divulgação. Informar e se educar, assim como o público, né, de uma forma geral, é extremamente importante. Por quê? A educação e a divulgação, ela traz conhecimento, ela fortalece as intenções e, de certa forma, ela te coloca numa situação de experimentar algo diferente. Ter, por exemplo, um protocolo de contato. Também, quais seriam os nossos protocolos? Hoje a gente vê que muitos dos contatos que acontecem, de certa forma, não tem um protocolo de uma forma mais abrangente. Algumas coisas são pensadas, mas nem tudo. Por exemplo, você pega a situação do ET de Varginha, por exemplo, que o policial vai lá e abraça, agarra o ET lá, e o que acontece? Ele acaba desencarnando depois por um problema de falha no sistema imunológico dele, uma intoxicação. Quer dizer, se houvesse protocolo, talvez isso não acontecesse. Então, é importante que nós estejamos prontos para lidar com a vida alienígena e os potenciais que elas possuem,
de uma forma que esses protocolos nos digam quais são os caminhos, quais são os mecanismos, qual é a retaguarda, o que, que nós podemos e não podemos fazer. Cooperação interna e externa. Hoje a gente sabe que diversas nações, diversos órgãos têm muita informação com relação à vida extraterrena. Essa vida extraterrena, ela está não só dentro da Terra, como em todo o universo, e essa interação ela já acontece há milhares de anos, de uma forma muito intensa. Então, nós sabemos que muita gente, muitos governos, muita gente tem informações, muitos órgãos têm informações. Sabemos que muitas das vezes são ocultadas por interesses próprios, né? Mas nem por isso nós vamos deixar de buscar o suporte de determinados órgãos, conhecer, fortalecer sempre essas bases para qualquer tipo de contato. Bem, seguindo à frente, tecnologia e exploração espacial. Bem, nós sabemos que viagem espacial e busca, naves e uma série de coisas, elas estão aí acontecendo para todos os cantos. A intenção desse contato é tão importante que, se vocês lembrarem, por exemplo, a Voyager, uma dessas espaçonaves criadas aqui na Terra e que já se encontra no espaço interestelar, ela levou um disco de ouro com diversas informações sobre a Terra, sobre todos nós. Na época que que foi lançada a Voyager, as duas Voyager, um dos grandes físicos que a gente teve aqui na Terra, o inglês, o Stephen Hawking, ele foi contra esse tipo de colocar nesse disco de ouro todas essas informações. Por que ele foi contra? Porque ele falou que a gente estava lançando todas as informações nossas, onde que a Terra estava, em qual sistema, como é que era a raça humana, o que, que a gente tinha de vida aqui, para alguém que a gente desconhecia. Raças extremamente inteligentes, tecnologicamente avançadas, mas que de repente não teriam o mesmo aspecto moral, o pensamento moral que nós teríamos. Ou seja, a gente sabe que moral e tecnologia nem sempre caminham junto. Caminham às vezes, mas nem sempre. Então, ele era contra isso porque ele falava que nós poderíamos estar escravizando a raça humana ou até exterminando a raça humana. E diante disso daí, a gente vê que muitos canalizadores comentam e falam das guerras de ordem, das guerras que aconteceram no universo, na própria história do nosso planeta, em todo o desenvolvimento dela. A gente sabe que muitas coisas aconteceram, inclusive aqui dentro do planeta. Hoje, as traduções do Zacharia Sitchi e de diversos canalizadores mostram isso. A própria Bíblia, que foi traduzida, por exemplo, pelo Mauro Biglino, que era um professor que prestou serviço para o Vaticano, ele fala que a Bíblia que a gente tem em casa não é a Bíblia real, que a Bíblia real traduzida ela é um livro de guerra. Então, vocês imaginam o que aconteceu, pelo menos nos últimos anos. Bem, aí nós temos a questão da tecnologia de observação, né? Que avança toda essa capacidade nossa de observar, explorar. Isso é conhecimento. Através do conhecimento, nós cimentamos o nosso caminho. Nós buscamos, né, entender todos esses conceitos, porque uns têm muito, outros menos, mas nós fazemos com que esse conceito ele possa se tornar um instrumento importante nesse caminho que a gente tem pela frente. O intercâmbio científico e tecnológico ele é extremamente importante. Hoje, por exemplo, a gente sabe, através de canalizações, das informações que ficaram escondidas e hoje têm vindo à tona, que muito das coisas que nós temos na nossa vida atual foram resultantes de engenharia reversa. O controle remoto, o forno de micro-ondas, né, o Wi-Fi, uma série de coisas que a gente acha o pessoal descobriu, fez, não, tudo é uma resultante de engenharia reversa, que foi justamente através de intercâmbio tecnológico que aconteceu no passado e que essas coisas acabam aparecendo para a gente de uma forma diferente, né? Bem, outra coisa importante são os mecanismos biológicos e mediúnicos. Quando a gente fala no mecanismo biológico e mediúnico, a
gente vai estar entrando dentro do campo da espiritualidade. Por quê? Informações de que todas as reuniões mediúnicas que vêm acontecendo nos últimos tempos, inclusive com tratamentos de curas, são realizadas com apoio e ajuda de diversos seres extraterrenos através do campo extrafísico. A mediunidade é um mecanismo que todos nós possuímos, uns com mais intensidade, outros com menos, mas que é o mecanismo que faz com que a gente passeie nesse campo dimensional e nós acabamos conseguindo fazendo todos esses contatos, todos esses trabalhos. Então, tem muita coisa acontecendo nesse sentido. Né? E aí a gente vai ver que essa coisa, ela de um certo tempo para cá, tem sido explicitado de uma forma muito diferente. Quando você pega Chico Xavier, quando você pega Allan Kardec, você vai ver que Chico comentava diversas coisas voltadas para a ufologia, contatos que ele tinha com outros seres fora do corpo, assim como o Allan Kardec colocava uma série de coisas, e por muito tempo, muitas pessoas ficaram presas, né, àquela ortodoxia, e hoje essa coisa tem se ampliado, e as coisas têm nos trazido muita informação nesse sentido. Então, são coisas que a gente deve observar, porque a gente fala mediunidade, todos nós temos, uns mais ostensivos, outros menos. Bem, um outro ponto, preparo para os riscos. Lidar com o desconhecido requer algumas observações importantes, né? Quais são as considerações de segurança que a gente teria ao lidar com esses seres, né? Considerar os riscos, por exemplo, de doença, de outros efeitos nocivos à nossa fisiologia, à nossa vida biológica. Ou seja, nós temos que ter esse cuidado. Um cuidado que a gente lembra que no início da exploração espacial, as agências espaciais, elas tinham um cuidado maior do que tem hoje. Você lembra que aqueles primeiros astronautas que foram ao espaço, quando eles voltavam, eles ficavam em quarentena, né? Tinha todo um processo que era tomado conta porque ninguém sabia o que estava indo de lá. Embora alguns ufologistas dizem o seguinte, que nós não precisamos buscar esse tipo de problema lá fora. Muitos deles chegam através de meteoritos e, enfim, de outros caminhos, né? Então, a contenção de contaminação, ela é uma coisa importante. Em exemplo, mais uma vez, aqui, aquela situação vivenciada em Varginha, né? Que foi, nós tivemos um problema ali de contaminação, com a eliminação de animais lá no jardim zoológico, de radiação, às vezes, notada na vegetação e por aí vai. Então, existem coisas que podem ser nocivas na nossa vida? Existe. Existe uma necessidade de se preocupar com isso? Existe. Resoluções de questões éticas. Qual é a ética do contato? Qual a discussão que nós, hoje, por exemplo, pensamos sobre o direito daquele que está chegando ao nosso planeta, ou que está intraterreno, ou está fazendo algum tipo de contato, com a nossa, com o respeito nosso, sem sobrepujar também as nossas ideias, as nossas questões. São coisas que são necessárias para que nós pensemos e venhamos colocar isso dentro de todo esse contexto. A pesquisa científica é uma outra coisa que também são importantes dentro desse contexto. Por exemplo, a astrobiologia, a continuação do estudo da vida em outros planetas, a busca de bioassinaturas em exoplanetas, luas, sistemas. A gente está aí passeando por todo o universo, né? Olhando todo o nosso sistema solar, uma porção de informações que vocês não têm conhecimento, que são escondidas de vocês, e que aos poucos essa cortina do palco tem sido aberta, tem sido trazida, tem sido classificada uma série de coisas, e que a gente precisa entender e se informar, porque aquele que entende, aquele que conhece, aquele que tem informação, ele tem atitudes, tem procedimentos completamente diferentes daqueles que não possui. É? E isso tudo serve como uma baliza. Por exemplo, as explorações que acontecem em outros planetas e através de canalizações, muitos desses planetas que fazem parte do nosso sistema solar são habitados
com seres numa dimensão, numa situação completamente diferente da nossa, de vida, de água, de alimentação. Então, a gente precisa entender que a vida interdimensional, ela está aí e ela faz parte também desse contexto terreno aqui, onde que nós nos encontramos, né? Bem, e aqui, já chegando no finalzinho do último item, né, a gente fala sobre a colaboração entre ciência e ufologia. E quando a gente fala de colaboração entre ciência e ufologia, a gente fala sobre integração de dados, ou seja, colaborar entre diferentes campos para integrar esses dados científicos a relatos de OVNIs, investigando com seriedade o método científico. Ele nos capacita ao conhecimento das diferentes hierarquias, fazendo com que o autocontrole que nós tenhamos possa estabelecer essa conexão de uma forma segura. A segurança, ela faz parte dessa forma, dessa maneira de a gente criar uma egrégora e diante daquele ambiente onde nós nos encontramos, e tudo isso favorece, de alguma forma, esse contato. Ou seja, o direcionamento de grupos, os possíveis contatados, quem coordena, quem está à frente, e tudo isso tem como objetivo criar um mecanismo avançado de preparação para um contato, que ele não se restringe apenas a pessoa chegar e ficar na varanda olhando para o céu, esperando uma nave aparecer, um ET vir aparecer e fazer um contato com a gente, direcional. Ou seja, esse contato avançado, ele é importante. Por quê? Porque se nós não tivermos preparado, como ainda não estamos, esse contato não vai acontecer. Não vai acontecer. E eles sabem disso. Hoje, por exemplo, a religião, a crença, o dogma, ele é uma pedra no sapatinho dos extraterrenos. Por quê? Foi um mecanismo que eles utilizaram no desenvolver da raça humana para um controle, né? Isso daí criou um monte de paradigma para todos nós. E agora eles têm um problema muito sério, né? Muitos de vocês talvez pensem, por que eles não fizeram contato até hoje? Eles têm um problema muito sério, porque hoje, como é que eles convencem 8 bilhões de seres aqui na Terra de que Jesus não é um ser extraterreno, que Maomé não teve lá o anjo Gabriel falando no ouvido dele, recitando os versos agora me fugiu o nome, mas vocês sabem o que é. Então, ou seja, nós ainda não estamos preparados para esse contato, e eles sabem disso. Eles sabem disso. A partir do momento que nós pegarmos todos esses itens e criarmos um mecanismo, nos prepararmos em todos os sentidos para que a gente possa estar de frente para qualquer um desses seres e fazer essa interação em todos os sentidos, com certeza nós vamos estar aí tendo um contato direto. A gente deve levar em consideração também uma coisa, né? Alguns países que a gente sabe que no passado fizeram determinados acordos, né, esses países hoje, eles têm uma restrição a esse tipo de contato, né? Ou seja, a questão militar ainda pesa muito dentro desse contexto. Então, ninguém quer abrir o jogo, ninguém quer disponibilizar o que adquiriu no decorrer desse tempo todo. Então, não existe esse interesse. Para que a coisa aconteça, é preciso que nós nos preparemos. Agora eu digo para vocês o seguinte, tá? Terminando aqui, nós estamos num processo de evolução muito grande. Nós estamos, temos a necessidade urgente de fazer essa transformação interior para que nós possamos ter uma consciência diferente, uma forma de pensar, de agir diferente, porque as mudanças estão chegando aí. E quando eu falo que as mudanças estão chegando, porque nós estamos sendo avisados. Nós temos aí, por exemplo, um monte de filmes, um monte de livros com informações subliminares para destravar as travas que nós temos no nosso cérebro, no nosso DNA, e que nem sempre nós disponibilizamos algum tempo para que a gente possa olhar para tudo isso. E eu convido vocês, com certeza, dentro não só desse nosso grupo, mas dos diversos momentos que nós temos adiante, para que a gente possa, né, aprender com tudo isso e se colocar numa posição capaz
de fazer com que esses seres que nos observam e se comunicam telepaticamente com a gente, eles saibam disso. Ou seja, esses elementos combinados, eles criam uma base para nos preparar, tanto tecnologicamente como culturalmente, para todos os meios disponíveis, a possibilidade de um contato com seres extraterrenos. No entanto, ainda não há definitivamente uma experiência, vamos dizer assim, seria importante que cada um de nós buscasse, como uma primeira forma, trabalhar essas nossas bases, esses entendimentos, e com certeza, aí sim, nós estaremos prontos para poder fazer esse contato visual e direto que todos esperam. Acho que todo mundo está me ouvindo bem, né? Gratidão por estar aqui com esse grupo da Conexão Cósmica. Considerem-se já no caminho do despertar da consciência, né? Eu trabalho muito com essa questão, bato muito nessa tecla de acordarmos, né? Acordarmos para uma não tão nova realidade assim, porque se pensarmos, essas inteligências cósmicas, né, de fora da Terra, do nosso sistema solar, de fora do nosso sistema solar, estão conosco desde o início de tudo. Os contatos mais formais que existiam antigamente, né, que os seres humanos que estavam encarnados em outras épocas tinham essa visão deste contato direto com eles, né, e depois as questões foram modificando um pouco. Então, assim, eu sempre quando eu começo a falar sobre a questão extraterrestre, os ultraterrestres, os extraterrestres, os intraterrenos, os espíritos, os nossos entes queridos desencarnados e todo esse mundo invisível que a gente não enxerga, mas que estão sempre interagindo conosco, os universos, os multiversos, enfim, é uma infinidade de informações e de realidades à nossa volta. Eu sempre costumo trazer alguns dados, assim, que cada vez que eu vejo esses dados, eu fico muito surpresa, eu que já trabalho com isso há bastante tempo, né, com ufologia, com espiritualidade. Há 9 anos, a sonda Kepler, né, que ela não está mais agora, ela ficou fora da nossa atmosfera, né, da nossa galáxia, durante 9 anos, e ela já foi... Ela foi desligada, ela foi, não existe mais. Ela descobriu, teve muitas descobertas, né? Entre as descobertas, exoplanetas ou planetas menores que a Terra, né? E descobriu também o primeiro planeta rochoso, e colocaram o nome de Kepler, -10b, né? O menor planeta descoberto fora do nosso sistema solar, quer dizer, fora da Via Láctea, né? A última foto registrada pelo Kepler foi no ano de 2018, tá? E aí, para a gente ter uma ideia, esses resultados que eu vou dar para vocês aqui, eles foram fornecidos pela NASA, tá? Não é a espiritualidade que está falando, não são os canalizadores, os psicógrafos que estão falando. Foi descoberto de 100 a 400 milhões de estrelas e 100 bilhões de galáxias. Nós estamos inseridos, nós estamos na nossa galáxia, a Via Láctea. Agora vocês imaginem, nós temos isso que foi descoberto alguns anos atrás, porque a ciência está sempre, né, gente, é um progresso ininterrupto. 100 bilhões de galáxias, eu costumo pensar, meu Deus do céu. E ainda existem pessoas que consideram, né, até por falta de conhecimento, por não ter tempo de pensar em tudo que nos rodeia, porque estamos inseridos num planeta tridimensional, onde a Matrix, onde todo esse controle planetário acaba nos engolindo, e a gente não se dá conta aonde que a gente está encarnado, aonde que a gente reside, e que o planeta Terra é a nossa casa. Assim como o nosso corpo físico, esse envoltório material, né, físico, nos proporciona um estágio aqui,
Somos estagiários, estamos só de passagem, né? Como diz na doutrina espírita, estamos só de passagem. Essa passagem pode durar 50, 60, 70, 80 anos, né? Mas assim, as pessoas ainda questionam um pouco, não tanto mais, né? Será que existe vida inteligente? Será que é só nós? Então, assim, o primeiro passo para nós nos darmos conta de que não estamos sozinhos é nos liberarmos do egocentrismo. O mundo não gira em torno do nosso umbigo. Nós não somos a única raça humana, humanoide, terráquea, né, que existe no mundo, que existe nos universos. Então, isso já é uma coisa que está mais ou menos e suscitando cada vez mais o interesse, porque num domingo à noite, com esse frio que está aqui em Porto Alegre, está muito frio aqui, todas essas pessoas aqui com a gente, é uma grata satisfação de poder ver que essas pessoas estão interessadas num assunto tão complexo. Então, esse já é o caminho, então, todos nós já estamos no caminho do despertar, né? E a nossa, segundo informações da NASA, a nossa galáxia, existem 300 milhões de planetas na nossa galáxia potencialmente habitáveis. Claro, a NASA não existe nenhuma informação ainda científica que aquele planeta tal pode ter uma vida tridimensional como a nossa, né? Com corpo físico, respirando oxigênio, enfim. Mas a NASA coloca que potencialmente habitáveis. Então, gente, só para dados de, assim, curiosidade, são 300 milhões, tá? Então, não é pouca coisa, né? Depois dessa brilhante explanação dos meus dois colegas, eu até fiquei meio assim, dizer, o que eu vou falar? Porque eles já falaram quase tudo, né? Então, eu vou tentar ver aqui o que eu consigo dentro do que os meus colegas falaram. Então, nós temos assim, teve um autor, ele já é falecido, George Adamski, acho que a maioria aqui já ouviu falar, um ufólogo, escritor, né? E muito controverso, porque ele teve alguns livros publicados e teve algumas situações em que não acreditaram no que ele estava falando, disseram, mas enfim, trouxe ele como exemplo, que ele relatou encontro com seres de Vênus, Marte e Saturno. E aí ele tem dois livros publicados, né, com isso. Aí houve toda uma controvérsia de que não era assim, de que ele era mentiroso, enfim, algumas correntes acreditavam que sim. E Chico, nosso querido, saudoso Chico Xavier, que todo mundo conhece, com mais de 450 obras publicadas de livros, né, nos deixou dois assuntos para nós pensarmos, porque Chico Xavier, a missão dele não era trazer à tona o assunto extraterrestre. A missão do Chico Xavier no planeta Terra era trazer a mensagem e comprovar, né, que a vida continuava após a morte, e com as provas irrefutáveis dele, e com livros reconhecidos em todo o mundo e traduzidos para várias línguas, ele conseguiu mostrar que os entes queridos, os nossos queridos que partem, continuam vivos, né? Então, essa era a grande missão dele, tornar essa comunicação extrafísica com o mundo invisível, tornar uma coisa mais natural, aliviar a dor. Então, a questão inteligências fora da Terra, ele até trazia alguns tópicos, mas a missão dele não era essa. E ele colocou duas questões, nos deixou duas questões importantes para nós pensarmos assim. Primeiro, existência de ETs. Ele afirmava que sim, que existiam essas inteligências, tá? Ele sempre dizia que sim, tá? E a possibilidade de contato com outras civilizações. Sim, ele também afirmava que sim, poderia haver contato com outras civilizações. Então, coisas para a gente pensar, que é uma pessoa, Chico foi um exemplo sem igual aqui para nós, né? Bom, aí vem, gente, a grande pergunta, né, que o meu querido Marco Antônio e o professor Carlos Odoni também colocaram. Por que ainda não houve contato formal? Formal, que eu digo, é uma nave pousar, aterrissar na Casa Branca, né, lá nos Estados Unidos, na China, ou na Rússia, nas grandes potências, né? Por quê?
E as, muitas pessoas me perguntam isso, mas Silvia, assim, ó, e se eles querem nos ajudar, se eles estão, vamos pensar positivamente, não vamos pensar no lado oculto da coisa, né? A gente não pode também ser ingênuo e achar que todas essas inteligências são boazinhas. Não é bem assim, porque o planeta ainda é caracterizado, eu vou dizer aqui por que que algumas, eu cheguei a algumas conclusões ao longo da minha pesquisa, da minha, e de contatos, de canalizações com espíritos e com essas inteligências, por que que não acontece ainda? É isso que as pessoas querem. Bom, então essa é a pergunta que não quer calar. Primeiro a gente vai falar na psicosfera planetária. A psicosfera nossa que dificulta que essas inteligências cheguem até aqui. Não que elas podem até chegar, mas tem todo um processo que impede. O que, que seria esse primeiro item, né? A nossa psicosfera. Nós temos que pensar da seguinte maneira: nós vivemos num planeta que vive. Esse planeta, o nosso planeta Terra, ele é um ser vivo. Ele respira, ele adoece, ele se intoxica junto com as nossas intoxicações. Então, a psicosfera, vamos dizer assim, que ela esteja intoxicada, né? Para a gente ter uma ideia do que é uma psicosfera, né? Ela, a psicosfera é tudo que a gente emana, é o reino das ideias, das nossas paixões, das nossas crenças, sendo uma importante dimensão dos nossos sentidos, do que a gente emana. Traz a ideia da mente e do espírito, isso é uma psicosfera. Bom, aí nós entramos numa egrégora, que tem a ver com a psicosfera. O que, que seria uma egrégora? A gente fala muito isso em trabalhos mediúnicos, em qualquer trabalho espírita, espiritualista, né? Numa casa de Umbanda, numa igreja, num centro espírita, nós temos que ocorre uma... Para que o trabalho mediúnico ocorra de uma maneira sem interferências, ou com o mínimo de interferências, tem que haver uma, como os mentores falam, uma assepsia do local, uma limpeza dessa psicosfera, para que esses seres possam se manifestar, os médiuns em oração, né, para que se crie essa egrégora. O que, que seria a palavra egrégora? É do grego, egrégoro, que significa velar e vigiar. Uma egrégora é uma força espiritual que cria-se oriunda da soma das energias coletivas nossas, de pensamentos e sentimentos no campo de energias extrafísicas. Então, se os médiuns estão ali emanados numa oração com o mesmo pensamento, limpa-se a psicosfera, nós auxiliamos esses mentores espirituais e esses irmãos cósmicos a deixar uma egrégora interessante para que eles trabalhem, né? Então, criadas no plano astral a partir de energia emitida por um grupo de pessoas, através de seus padrões vibracionais. Só que nós temos no momento, uma intoxicação da psicosfera, da nossa psicosfera planetária, porque o nosso planeta está doente, o nosso planeta Terra vibra no medo ainda, no hertz do medo. E depois, se eu tiver tempo, eu gostaria de ler uma canalização que eles fizeram, né, sobre o medo e as nossas doenças, como que as nossas células adoecem através do nosso medo, da nossa mágoa e do nosso rancor. Bom, em volta do planeta, nós temos uma grade energética. Existe uma proteção planetária, uma grade, que eles descrevem como... ela é constituída de... Eu achei bem interessante isso. Ela é constituída de milhares de dodecaedros, que é uma figura geométrica, né? E esse dodecaedros é como se fosse uma grande manta de dodecaedros, que tem o nome de sólido platônico, porque o filósofo Platão dizia que era o símbolo do cosmos, né, ou o símbolo do universo. Então, vocês imaginem uma grande rede que circunda o nosso planeta, onde a gente está inserido. Qual é a função dessa grade? É manter a estabilidade magnética do planeta, é controlar frequência e energia circulante no planeta,
mantém a magnetosfera, que interfere na angulação do planeta e sua estabilidade energética magnética. A grade, essa grade energética reverbera as nossas energias, as energias que nós emanamos, né? Que a humanidade emana, são quantos bilhões de encarnados emanando energia para essa psicosfera, ok? E assim cria-se um círculo vicioso, porque essa emanação bate nessa grade, né? Vamos tentar imaginar dessa forma, o ser humano vibra energia emanada, e essa energia tóxica, a psicosfera, essa grade, absorve. E fica uma retroalimentação de intoxicação, vamos dizer assim, né? Isso é só para a gente pensar um pouquinho. Aí eu teria, para colocar para vocês, além do nosso corpo físico, nós temos mais 7 corpos, tá? Que é o corpo duplo etérico, o corpo astral, depois nós temos o corpo mental inferior ou superior, né? O corpo búdico e o corpo átmico. Todos esses corpos, eu não vou entrar aqui em detalhes, porque cada um tem uma complexidade, né? E equilíbrio dos nossos chakras. Todos esses corpos astrais nossos, que estão fora, né? Que nos circundam, interferem na grade, tudo interfere na psicosfera. Então, a psicosfera planetária dificulta o processo. Aí nós temos pensamento belicista, somos seres bélicos e intempestivos, olhem as guerras aí, né? Drogas, racismo, preconceitos em geral, tá? Pedofilia, englobando todas as parafilias, são os distúrbios sexuais, zoofilia, necrofilia, todas as IAs, né, todas quem trabalha na área de saúde aqui, e quem já sabe o que eu estou falando. Assassinatos, guerras, olha as eminências das guerras aí que a gente está vivendo ainda, né? Prostituição, corrupção, orgulho, vaidade, a matrix planetária corroborando e reforçando medo em nós, não de agora, de muitas encarnações, e culpas que trazemos de fractais de alma de muitas reencarnações. Embotamento da inteligência emocional. Estamos no... Assim, ó, gente, isso é muito importante. A gente está encarnado num planeta tridimensional, tá? Regido pelos 5 sentidos. Tato, audição, olfato. Só que não fomos ensinados, e isso não ocorre, a gente não aprende a desenvolver o 6º sentido. Por quê? Que é o sentido da intuição, que é o 3º olho, que tudo vê, né? Que é onde está, que o nosso querido Marco falou, que é sobre a glândula pineal, enfim, para desenvolver essa questão da glândula, né? E a glândula pineal não dá para eu entrar aqui muito, porque daria também uma live só sobre a glândula pineal, mas enfim, todos nós temos. Só que o sistema que a gente está inserido, o sistema planetário de controle atual, não interessa isso. Você tem que produzir, você tem que trabalhar, você tem que produzir, e é lucro, e é isso. E a vida gira em torno disso. E essa inteligência emocional, ela vai ficando um pouco de lado, essa intuição vai ficando um pouco de lado, né? Aí ocorre o embotamento. Vida terrena alicerçada pelos 5 sentidos, esquecimento das nossas potencialidades multidimensionais. Aí eu vou entrar num assunto um pouquinho delicado, porque nós entendemos a reencarnação, e assim, nós estamos numa roda de samsara. Nós nascemos, crescemos, morremos. Aí nós renascemos, crescemos, morremos. Aí nós estamos há milhões de anos nascendo, crescendo, morrendo, fazendo coisas erradas, voltamos, sofremos, nos sentimos culpados, chegamos lá, às vezes chegamos no astral, nos sentimos mais culpados ainda, porque aí existe a falsa luz, que eu não vou entrar aqui também, que também, assim como tem os falsos profetas e médiuns e enfim, coisas aqui, tem no astral, no mundo espiritual, também tem. Então a gente tem que, quando a gente parte daqui e a gente sai do nosso corpo e desencarna, a gente tem que estar num processo, pelo menos, de acordar, de despertar
para não chegar lá e continuar nesse processo de nasce, cresce, vive e morre. A perda da memória que a gente tem na reencarnação, ela é importante, porque a gente fez muitas coisas complicadas lá atrás. E se a gente lembrasse de tudo, né, seria um pouquinho... Mas, com a transição planetária, com o esvaziamento dos umbrais e tudo que está ocorrendo, essas mudanças de paradigmas, essas inteligências cósmicas, eles estão percebendo que nós estamos no momento que podemos, não precisamos mais evoluir tanto pelo sofrimento e pela dor. E essa canalização que eu fiz a semana passada, numa mesa mediúnica, dos comandantes de Órion, né, seria um Oriano, eles colocam que o medo e a culpa nos adoece as nossas células, porque nós estamos nesse círculo vicioso. Então, esse apagamento da memória, esse esquecimento, ele é necessário, tá? Mas nós esquecemos das coisas boas que fizemos também. Nós não fizemos só coisas ruins, nós não somos monstros, nós também somos seres divinos, porque fazemos parte da centelha divina, da fonte criadora que tudo é, só que nós esquecemos desse potencial. Gente, nós não somos seres tridimensionais, nós estamos aqui vivendo uma vida tridimensional, mas nós somos multidimensionais, nós temos não tivemos encarnações só aqui, então nós esquecemos isso e esquecemos as nossas potencialidades. A minha amiga aqui, a minha colega, tá me dizendo que já tá na hora de eu... tem mais coisas para eu falar, tá? Mas depois eu só queria dar um último, colocar para vocês os diferentes tipos de contato que está sendo mais comum, né? Está sendo mais que a gente vê centros de Umbanda, casas espíritas kardecistas, casas universalistas, tá? Que são as comunicações com os espíritos, com os nossos mentores espirituais, seres que viveram aqui, que se tornaram mentores e que nos auxiliam hoje, extraterrestres e ultraterrestres. Existe uma diferença entre espírito desencarnado e UT, ultraterrestre. Os ultraterrestres se comunicam conosco, sim, e eles podem ser de outras galáxias, sim, principalmente de Andrômeda, tá? Tem muitos seres que estão no auxílio da transição planetária, que são da galáxia de Andrômeda. Mas eu acho que eu não sei, eu vejo com o Rossano agora, que está coordenando, como é que eu posso explicar e dar mais um tempo aí para os meus colegas, porque o assunto, gente, ele é bem amplo, eu fiz o resumo do resumo do resumo. No final, só para encerrar, para o contato formal com essas inteligências, contato formal na grande mídia, né, mudanças de paradigmas comportamentais, como o Marco falou, são absolutamente fundamentais, senão não vai ter contato nenhum. Então, o contato começa dentro de nós, e eles estão juntos para nos auxiliar no processo. Eu sempre penso de uma forma positiva com relação aos extraterrestres, eu não sou ingênua. Existe o lado oculto da coisa e o lado do controle planetário, mas nós temos que vibrar e mudar a frequência, porque se você muda a frequência, eles não atingem. Então, não sei, assim, Rossano, se eu já passei do meu tempo, acho que já passei, né? Sim. Ô, Silvia, tem perguntas? E aí tu pode... É porque as perguntas têm muita relação com o que tu tá falando. Aí tu pode ir dando continuidade, tá? Tem pergunta para o Marco e para o professor Dori também, tá? Eu posso encerrar com a leitura da canalização? Faz um encerramentozinho aí, rápido. Tá bom. Vamos dar aí mais uns 2-3 minutos aí. Termina a canalização e aí vamos para perguntas. A comunicação, então, só para resumir, né, gente? O espírito é o que nasce na Terra, encarnando num corpo físico. O extraterrestre, o ET, ele nasce em outro orbe de matéria densa como o nosso, tá? Ele nasce em corpo físico. E temos os ultraterrestres, que são muito confundidos com os espíritos, que são os UTs, que são encarnados em um corpo de plasma de energia, menos material, mas são irmãos como nós. São espíritos em estágios também, só que num corpo diferente do nosso.
existindo além dos limites da matéria densa encontrada na Terra. Bom, deixa eu ler rapidinho. Essa mensagem, então, eu recebi terça-feira passada e eu fiquei, assim, bastante... Nunca tinha feito essa associação do medo com o adoecimento. Então, eles começam assim. Saudações, irmãos estelares. Que as constelações planetárias derramem bênçãos de luz em vossos corações. Aqui estamos para dizer-lhes a importância do estudo na cura, vejam bem, da culpa e do medo. O medo se instala em vossos pensamentos pela ausência do conhecimento. Nas fobias físicas, que são medos introjetados ou de traumas atuais ou de vidas passadas, onde pequenos fractais de alma ficaram presos em formas, pensamentos que estão presos em vossos corpos astrais. Quando a gente reencarna, a gente traz esses traumas. Essas linhas não são desligadas. Elas vêm conosco. O que a gente não resolve. O que a gente resolve fica lá. E a gente resgata. Mas tem muita coisa que a gente não resolve e a gente traz junto. Então, informa os pensamentos que ficaram presos, né? Em vossos corpos astrais por fios etéreos tênues que vos acompanham por gerações. No momento que procuram algum tratamento para a fobia específica, o entendimento do problema, o que era um problema, torna-se menos profundo e menos danoso aos corpos fluídicos vossos, que eu não consegui falar aqui, que são 7, tá, gente? Quando as doenças acometem o nosso corpo físico, os corpos fluídicos que envolvem o físico, são esses outros 7, já estavam adoecidos, já vieram adoecidos. Pois a origem não está no físico. A origem pode estar na transgeracionalidade familiar, em karmas passados, em traumas que não se resolveram e que vieram acompanhando-os e que nesta encarnação atual podem manifestar-se pelo medo. Ou seja, o medo nesta vida desencadeia um fator que reforça o link energético que irá acionar o mecanismo psicossomático das doenças físicas, todas as nossas doenças físicas. O tema é bem complexo e precisaríamos de um tempo maior para esclarecer-lhes todos os detalhes do processo de adoecimento de vossas células e de vossas mentes. Cada célula de vosso corpo é um ser vivo e interligado que responde, ser vivo e inteligente que responde ao comando do cérebro. Se os vossos pensamentos estão impregnados pelo medo, rancor e principalmente mágoa, não sei o que é pior, se é carregar a mágoa ou é se ter medo. As células entendem que a única saída é adoecer, pois a tristeza ataca vossos anticorpos, impedindo a defesa energética necessária à vossa plena saúde restabelecida. Portanto, gente, o conhecimento, o estudo e o aperfeiçoamento das emoções possibilitará o aprimoramento espiritual, contribuindo para um despertar de uma nova forma de ver o mundo e de se relacionar com ele harmoniosamente. Vosso corpo e vosso espírito foram criados para a felicidade e não para o adoecimento. Nunca se esqueçam de que vós são irmãos das estrelas e que fazem parte de um propósito maior, dos comandos estelares de Órion. E assim eu encerro. Gostaria de ficar falando com vocês aqui até amanhã de manhã, mas não posso, porque o Rossano já vai brigar comigo, a minha amiga aqui já me deu sinal, mas estou aberta a perguntas e vamos vibrar no otimismo, na positividade e no amor incondicional ao nosso planeta, que é um ser vivo e que nós fazemos parte, estamos ligados a esse planeta pela grade energética e pela psicosfera. Era isso, gente. Tá bom, Silvia. Obrigado aí pela participação de vocês, do Tua, do Marco, professor Odoni. A Mônica Dibbe pergunta: gostaria de saber dos senhores se há alguém que já tenha obtido comunicações de possível origem extraterrestre a partir de gravações obtidas do sistema Opus do WhatsApp, que eu desconheço esse sistema, tá? Outra questão, quem garante que estaremos fazendo contato com seres que seguem uma índole ética? Acredito que tecnologia avançada não seja sinônimo de boas intenções.
Agradeço desde já. Pode qualquer um de vocês aí responder. Acho que eu passo para o Marco, para o professor Odoni, se eles preferem responder. Ah, ok. Eu acho que o Odoni pode responder isso daí, né? Se precisar, eu respondo, mas. Seu microfone está fechado, doutor. Pode repetir, Rossano, por favor? Ela quer saber se alguém já Rossano? conseguiu alguma gravação. Ela quer saber se alguém já conseguiu algum tipo de gravação no sistema Opus do WhatsApp. Pois é, eu também desconheço. Não conheço. Também não conheço, não. E como que a gente consegue ter certeza da índole ética dos que estão fazendo contato? Índole ética. Isso. Como Bom, diferenciar, né? sim. Quem é que está perguntando? Mônica. Mônica Dibi. Como? Mônica Dibi. Mônica, a questão, eu acho que é importante essa pergunta, a questão do como, da, de como nós podemos perceber ou sentir aqueles seres que se aproximam num contato, nós temos um identificador que é a nossa identidade, né, perante o cosmos, que é a nossa frequência vibratória. Isso, a frequência vibratória, ela é pertinente a todos os seres terrestres e de qualquer outro orbe deste cosmos. Com a aproximação de um ser, a frequência vibratória dele vai ser, nós vamos perceber o que vai influenciar na nossa, no nosso corpo, nos nossos sentimentos. Qual é a interferência que tem? Lógico, isso pode se desenvolver cada vez mais. Isso a gente pode trabalhar nas nossas relações aqui. Tem pessoas que se aproximam de nós e nós, às vezes, gratuitamente, temos uma certa antipatia com aquela pessoa. Aquela pessoa não bate, não fecha conosco. Isso é muito comum. Tem outras pessoas que, independente também de nós conhecermos ou não, elas fecham inteiramente conosco. São extremamente simpáticas para nós. Olha, um ser de um outro planeta, eu acredito que nós tenhamos uma. Por mais que ele tente se camuflar, digamos assim, nós temos a condição de podermos sentir a vibração daquele ser. Lógico, isso tem que ser vivenciado, né? Mas o JJ Hurtak, que é um pesquisador futurista, ele coloca, essa pergunta foi feita e ele colocou exatamente essa questão. A questão de nós percebermos como nós vamos nos sentir frente a frente com essa entidade. Como é que o nosso coração vai responder a esta presença na nossa frente? Então, isso pode ser trabalhado, com certeza, tá? Nós podemos trabalhar isto, e eu te diria que a prática meditativa é uma prática muito importante para que a gente, para que nós nos, primeiro, percebamos a nós mesmos. O comportamento que nós temos no nosso dia a dia, nos nossos compromissos, nas nossas relações, quando nos deparamos com algo mais perigoso, com um desafio, como nós nos comportamos. Tudo isso faz parte de um treinamento, tá? Evidente que se defrontar com um ser alienígena,
com um biotipo completamente diferente do nosso, isso já vai causar uma certa reação até de medo, né? Um impacto, digamos assim, né? Conforme o biotipo deste ser. Mas nós já sabemos, por várias experiências, informações de pessoas que têm projeção astral, que lagartões reptilianos existem, que são gentlemen, se comportam de uma forma extremamente educada, são extremamente gentis. Então não dá para generalizar que todos os reptilianos são rebeldes, eu diria assim, né? Tem um comportamento não condizente com um ser de luz, né? Ou um ser evoluído. Não, alguns reptilianos têm um comportamento bem além do comportamento de um ser elevado aqui do planeta Terra, para vocês terem uma ideia. Então, é aquela questão, né? Que eu coloco, que é muito importante, né? As aparências enganam. Assim como um ser rebelde, um ser trevoso, pode se apresentar com uma aparência, uma linda aparência, né? Uma bela entidade. Aparentemente parece ser de luz, mas eu tenho que ter essa percepção. O que está por trás daquilo ali? O que na realidade está por trás? Isso vai ter que se trabalhar. Né? Todos nós vamos ter que trabalhar. E o nosso programa Conexão Cósmica, ele vai, no seu decorrer, né, das apresentações aqui, nós vamos provavelmente trazer pessoas com mais capacidade hoje, que possam passar mais informações a respeito desse frente a frente com uma entidade que nós desconhecemos. Embora o desconhecido sempre nos causa um certo temor, mas temos que nos preparar. Né? Temos que estar nos preparando. Obrigado. Certo, certo. E, professor, deixa eu pegar aqui a próxima pergunta. Eu acho que essa aqui vai para a Silvia. O que o Roberto, tá? O código de área dele aqui é 21. O que estes seres explicam sobre a transição planetária? Roberto, a transição planetária, ela já está ocorrendo há bastante tempo, né? Então, são todas essas mudanças de paradigmas, todas essas mudanças de crenças limitantes, todas essas mudanças internas, eles são repetitivos. Tanto os nossos mentores espirituais, né, os nossos amigos espirituais, as inteligências de fora da Terra, todos falam a mesma coisa. A mudança, a transição planetária, porque é aquilo que eu falei, da psicosfera, dos pensamentos que a gente emana, da egrégora que a gente cria. Essa egrégora que eu falei, essa egrégora, ela é criada no teu ambiente de trabalho, no teu ambiente familiar, né? Quando tem uma ou mais pessoas... Uma ou mais pessoas já tem uma egrégora. E essa egrégora, ela pode ser positiva ou negativa. Ela pode ser de tristeza, de adoecimento, ela pode ser de alegria, de positividade. Então, isto é a transição. Porque em planetas mais evoluídos, eles já saíram da fase da dualidade, que é a fase que a gente está. Eles não estão mais num planeta tridimensional. Já passaram dessa fase, né? Então, eles vibram numa... Eu estou falando... as inteligências e dessas energias, essas inteligências positivas, tá, gente? Porque a gente sabe que existem as inteligências que têm
como acho que foi colocado pela outra pessoa ali, eu não me lembro o nome, ela colocou, tem um conhecimento tecnológico, mas não tem uma grande envergadura moral. Com certeza, muitos, principalmente os draconianos, né? Essas entidades mais pesadas, nós temos várias entidades bem pesadas que ainda estão no nosso planeta, ainda estão por aqui. Então, a gente não pode esquecer isso, nunca. Mas a gente, apesar de saber disso, não pode vibrar no medo. A gente tem que ter uma segurança na nossa hierarquia espiritual, de quem nos acompanha desde que a gente veio para cá. Porque, gente, todos vocês, todos que estão aqui, todos têm um propósito encarnatório de evolução. Todas as pessoas que vieram para o planeta, elas têm um propósito encarnatório de evolução. E a escolha de progredir é nossa, não é deles. O mentor não vai chegar para você e vai dizer assim: meu filho, tu tem que acordar para ir trabalhar. Olha, eu acho melhor tu ficar nesse emprego, não sai. Vai estudar, vai fazer um curso. Não tem dinheiro para fazer uma faculdade? Faz um curso à noite técnico. Não tem dinheiro para fazer um curso técnico? Se torne autodidata, estude em casa. Eles querem o aperfeiçoamento, mas isso é uma decisão sua. Se você quiser ficar na zona de conforto e ficar naquela situação, tô cansado, hoje não posso, protelar, procrastinar. A procrastinação, ela é inerente à tridimensionalidade e à matrix que a gente está envolvida. Quanto mais a gente procrastinar os nossos sonhos, melhor para quem não quer que a transição se complete. Segundo Chico Xavier, a transição, a regeneração que a gente está passando, porque agora a gente está vivendo o caos, mas não vai ser sempre assim, tá, gente? Vem o caos para depois a coisa melhorar. Eu não costumo colocar datas assim, mas algo assim que Chico falou, que alguns espíritas, né, alguns estudiosos falaram, mais ou menos em 2056. Então, nós temos ainda um longo período de trabalhar essa transição planetária, só que a transição não está fora de nós. O nosso planeta é um ser vivo que precisa que nós mudemos para que o planeta vibre numa energia, numa frequência maior, né? Nesse sentido. Então, eles sempre repetem a mesma coisa: a mudança começa de vocês, a mudança começa de dentro, a autocura, comecem o processo de autocura, vibrem em outra frequência. Então, é sempre, às vezes as mensagens se tornam até meio repetitivas, e eu, às vezes, eu digo, eu quero escrever, quero que vocês digam uma coisa diferente, mas é que, sabe aquela coisa do bater na mesma tecla até que a gente consiga, e eu reforço agora, o fato de vocês estarem aqui, estão todos de parabéns, num domingo de noite, com esse frio, todo mundo querendo aprender, todo mundo fazendo pergunta, e isso enche o nosso coração de alegria, né? A gente que estuda, a gente que trabalha no centro, né? A gente que nos centros universalistas, espiritualistas, de Umbanda, enfim, né? A gente que está no trabalho mediúnico, né? Enquanto essa questão também que o Odoni colocou da frequência, a gente tem um treino também, né? Ninguém é infalível, claro, todo médium é passível de muitos erros, como todo mundo, não somos melhores, mas a gente tem uma disciplina de estar todo dia lá na casa e de ver esses espíritos, de sentir esses espíritos, de ouvir esses espíritos e de ver, como o professor falou, o que que ressoa. Às vezes vem uma mensagem de cunho muito pesado, eu não escrevo, eu digo não, isso aqui não é uma coisa boa, não é por aí, muda o teu texto ou o que que tu queres dizer com isso, ou quem tu és, né? Então, sempre tem que se identificar, essa entidade tem que se identificar, e tu vai sentir ao longo, eu falo porque eu trabalho com psicografia e canalização, então, ao longo de tanto a gente fazer, a gente vai começando a treinar esse ouvido, esse escutar, né, e vai treinar, como o professor falou, aquilo que ressoa. Daqui a pouco essa entidade não é bem aquilo que ela está mostrando, e os reptilianos trabalham, muitos reptilianos, a linhagem, trabalham conosco também, querem aprender, querem evoluir junto, e apesar de serem feios, aquilo às vezes o bonito lhe parece, às vezes o feio e o bonito lhe parece, então é tudo muito relativo.
Mas a transição planetária é algo que nós estamos, ela não vem de fora, ela vem de dentro para fora. Não sei se eu consegui me fazer entender. Ô, Silvia, o professor Odori quer compartilhar alguma coisa aí, tá? Vai, professor. Só para complementar a respeito da questão levantada pela Mônica, tá? A Silvia está colocando uma coisa muito importante. E eu volto a reforçar a questão da frequência vibratória. Se nós, a nossa frequência vibratória é muito importante também para a aproximação de uma entidade. Porque nós vamos atrair com a nossa frequência vibratória uma entidade que está compatível ou vibrando, não exatamente como a nossa, mas próximo a nossa. Se nós estivermos vibrando em alta, automaticamente nós estamos protegidos. E vamos atrair consciências, inteligências cósmicas compatíveis com essa frequência vibratória. Tá? Então é importante, a gente não é fácil, não é fácil manter a frequência vibratória elevada, mas nós temos que procurar, à medida do possível, e isso exige, o que eu coloquei na minha fala anterior, mudanças de comportamento. Eu preciso mudar naquilo que eu posso mudar. Tá? Aceitar aquilo que eu não posso mudar. Mas o que eu posso, o que eu tenho a condição de mudar em mim, no meu comportamento, no meu relacionamento com os outros, eu devo começar a trabalhar isso comigo. Tá? Para que eu mantenha a minha frequência vibratória sempre o mais elevado possível. Isto é uma grande proteção. Certo, professor? Eu acho que essa aqui é para o Marcos. O José perguntou. Para o Marco, né? Como posso diferenciar um extraterrestre de um espírito desencarnado? Eu acho que ele está querendo saber nas manifestações, né, Marco? É mediúnica, né? Marco e Silvia devem ter vivência com isso. De como diferenciar numa mesa de trabalho mediúnico a presença de um espírito terreno de uma inteligência de fora do planeta Terra. Essa pergunta do nosso amigo aí é uma pergunta bem interessante, né? Porque todos aqueles que vivenciam uma reunião mediúnica, e a gente fala assim, como eu comentei aqui anteriormente, todos nós somos médiuns, uns mais ostensivos, outros menos, alguns com uma clara evidência maior, enfim. A gente sabe que tudo no universo é energia, e a gente acaba interagindo essa energia com todos aqueles que estão ali dentro daquele contexto. Então, numa reunião mediúnica, isso daí é perceptível, através de alguns mecanismos que nós temos, como eu comentei aqui, principalmente a nossa glândula pineal, que ela é um portal dimensional, mas a gente tem, dentro da experiência que a gente tem nesses 50 anos de mediunidade, que a maioria das vezes isso é detectado através da clarividência, né? Da percepção, que a gente fala do tal do terceiro olho, está conectado no nosso caminho visual, que vai lá no córtex cerebral, que vai para o cérebro decodifica, enfim. Então, por exemplo, qual a experiência que a gente tem? Alguns seres, quando eles se comunicam dentro de uma reunião mediúnica, muitas das vezes ele vem transfigurado na figura de um ser humano normal. Mas, por trás daquele ser humano normal, pode estar um ser extraterreno. Mas o que a gente tem observado é que a maioria das vezes, diria que 99%, o ser, quando ele vem e se adentra a uma reunião mediúnica, ele vem na figura na figura que ele tem natural do ser extraterreno. Então, por exemplo, há cerca de 20 e poucos anos atrás, em algumas reuniões mediúnicas que aconteciam
no Rio, uma série de pessoas, os seres que se manifestavam na reunião, todos eles eram grey. E os médios videntes viam os grey passeando lá dentro da reunião. Nos dias atuais, os seres que normalmente aparecem na reunião e que são extraterrestres, eles vêm dentro da característica normal, como arcturianos. Então aí o médio vidente olha lá aquele baita, aquele ser com 2 metros de altura, azul, cabeça, com todas aquelas características. Aí você sabe que é um ser extraterreno. E eles vêm participar da reunião, principalmente nos trabalhos curativos. Daí a gente observou muito a partir da Covid, quando teve esse problema da Covid todo, quando esses seres vinham nas reuniões e se manifestavam para ajudar nos processos de tratamento. A gente tem algumas pessoas que a gente conhece, inclusive tem uma delas que estava até aí assistindo, e ele passou por uma experiência de quase morte. Nessa experiência que ele passou, ele foi tratado dentro de uma nave, né? Embora ele seja espírita todo, os seres que tratavam dele, ele visualizava todos, eles eram extraterrenos, e eles se mostravam como eles realmente são. Então, essa diferenciação, para quem está dentro do processo mediúnico e com toda a sua capacidade mediúnica, é observável de uma forma muito natural. É diferente, por exemplo, a experiência que eu tenho, por exemplo, de um ser que aparece para mim, quando esse ser aparece para mim, um humanoide, um humano normal, com todas as características normais, porém ele não era um ser da Terra, era um ser humano desse contexto universal que a gente está. E eu o via como um ser humano normal, diferente na hora que eu ia... que eles me levavam para o desdobramento, que aí sim, eu, desdobrado, eu via os seres dentro das suas características, como eles tinham no planeta, no lugar que eles estavam. Então, isso daí é visualizado. Então, a identificação acontece justamente dentro dessa visualização. Algumas pessoas que não veem, dentro da sensibilidade, da ampliação que ela tem de percepção, ela costuma identificar dentro de uma característica muito interessante que o Odone comentou, e que é com relação à vibração. O ser humano, ele tem dentro dele alguns mecanismos que fazem toda essa definição, e isso daí é jogado dentro do nosso cérebro, e as informações fluem de uma forma que às vezes nenhum de nós entende como é que acontece, mas faz parte dessa fisiologia, dessa biologia que a gente tem. Só complementando o que o Marco está colocando, né, para responder, ficar ainda mais específico, assim, o espírito, ele acopla por ectoplasmia, ele se utiliza do ectoplasma do médium, ele necessita desse ectoplasma que nós liberamos, né, no trabalho mediúnico, para que ele possa ou encostar ou na psicografia, tem 3 tipos de psicografia, né, tem a mecânica, que ela, Chico Xavier tinha as 3, né, tem a intuitiva, né, tem a que tu escreve com a tua própria letra, enfim, e se ele mesmo quer escrever, ele acopla, né, se utilizando do ectoplasma, porque ele é desencarnado, ele é um espírito, tá? O ultraterrestre, que é o UT, é por teleplastia, ele não necessita do nosso ectoplasma, é por teleplastia. Ele adensa o corpo dele com uma tecnologia, que eu não saberia explicar para vocês aqui, tá? Ele adensa o corpo dele composto de uma espécie de luz, num plasma luzente. Ele fica mais ou menos, parece ser tangível, mas tu não, é um pouquinho complicado. É como se eles estivessem dentro do corpo deles, sabe aquelas mangueirinhas de que a gente coloca para decorar a árvore de Natal? Não, é a luzinha, é umas que são umas mangueirinhas assim, que tem uma luz de LED. É como se todo o corpo, pelo menos os seres que eu vi assim, como se todo o corpo fosse brilhante e transparente por dentro, muito altos, cabeça grande, 3 dedos, magrinhos, né?
E eles fazem isso, então, eles manipulam isso num plasma luzente, corpos brilhantes, eles manipulam a própria luz do corpo deles, por teleplastia. Se comunicam, esses seres se comunicam, e os espíritos também desencarnados se comunicam por telepatia, eles utilizam os mesmos mecanismos nossos da mediunidade que todo mundo tem, por telepatia, clarividência e holografia. Holografia. Um mestre com uma envergadura moral muito alta e que tu ouça ele e ouça a mensagem, ele não vem na mesa mediúnica. Ele não consegue adentrar o planeta. Ele não chega. Né? O mestre Moria da Fraternidade Branca, por exemplo, ele não vem na mesa mediúnica escrever. É holograficamente ele se. É uma tecnologia também deles, tá? Gente, isso não tem nada de divino, isso não tem nada de milagre, isso é tecnologia espiritual. Isso é a espiritualidade maior se comunicando conosco e dando a permissão agora para que essas inteligências, assim como o Marco falou, se aproximem e ditem e nos coloquem as mensagens e as informações. Eles não gostam de chamar de mensagem, eles chamam de informações. É passar as informações para as pessoas, né? Que é um pouquinho diferente o conteúdo de um desencarnado, por exemplo, de um ente querido que quer dar uma mensagem para o seu pai, para sua mãe, para o seu filho. Aí ele é um outro tipo de mensagem. Essa mensagem dessas inteligências cósmicas, essas canalizações, elas têm um outro objetivo. Não é consolar, é informar o que está ocorrendo. Tá? É um pouquinho diferente o conteúdo, né, pra gente, porque às vezes a gente faz um pouquinho de confusão. Tá, eu acho que tá quase na hora, né? A Mônica Dib coloca aqui sobre o dodecaedro, se seria algum tipo de barreira frequencial. Sim, sim. E aí tem o nome, né? Como é que é o nome aqui? A forma aquela da geométrica, né? Uma forma redonda, assim. E toda a grade energética planetária é como se fosse algo, como se fosse uma grande malha e toda feita com esses decaedros, né? Toda grade energética planetária é assim, é feita com o decaedro, tá, Mônica? É assim, ó, o decaedro, tá? Essa grade, ela é constituída de milhares de dodecaedros, esses dodecaedros são feitos, são compostos, né, de 12 pentágonos, 30 arestas, 20 vértices e 12 faces pentagonais. É um sólido platônico, ou um merkaba, como se fala, né? Que é um duplo penta dodecaedro. A função é manter, aí está uma função, né, da grade. Manter a estabilidade magnética do planeta, controlar a frequência, a energia, manter o magnetismo. Essa grade, ela reverbera o que a gente emana, ela bate, volta e nós sentimos esse, mas é o dodecaedro, ele é Platão, o sólido platônico, né, foi colocado dessa forma, porque Platão dizia que esse dodecaedro representava o cosmos, representava o nosso universo, então achei muito interessante, assim, é a segunda live que eu falo de Platão, tá? Tem o mito da caverna de Platão também, que retrata muito bem a matrix de controle nossa, e também é do Platão, né? Então, qualquer dia eu coloco aqui para nós, é muito, muito interessante. Tá, eu acho que dá tempo aqui para mais uma pergunta, para o Marco, tá? Da Fabiana Vanilla. Quando se fala em contato avançado e preparo, o que acha de grupos de contato que já mantêm e utilizam protocolos de contato? No Brasil e no exterior temos os grupos de missão Rama e do Stephen Greer. Seria uma amostra em pequenos grupos, visto a heterogeneidade da população mundial,
num contato em massa, acho que ela quer dizer que esses pequenos grupos que já estão procurando seguir protocolos de contato se já são uma tentativa de contato em massa. Eu acho que é mais ou menos por aí, Marco. Como é que é o nome dela? É a Fabiana Vanilla. Fabiana, com certeza. Valina, Fabiana Valina. Com certeza, esses grupos que já fazem esse tipo de trabalho são importantes dentro desse contexto. E eles acontecem em todos os lugares. Não acontece só aqui no Brasil, acontece em todos os campos. A intenção desses grupos é justamente fazer com que essa rede ela possa ser expandida e isso possa possibilitar um melhor contato. Eu acho que o importante dentro desse contexto, desses grupos que buscam esse contato, é seguir, de repente, aquilo que a gente comentou aqui, que é justamente ter a estrutura e observar todos aqueles pontos importantes para que, quando venha a ter um contato, não se deixe alguma coisa acontecer de forma errada. A gente conhece, por exemplo, alguns grupos que buscam esse contato e obtêm, às vezes, esse contato e que não seguem, né, determinadas regras. Se você pegar, por exemplo, vou citar uma pessoa aqui, um escritor, Carlos Wells, que foi o cara que escreveu aquele Vidro Mensageiros, Mensageiros, como é que é o nome desse livro? Agora me fugiu. O Carlos Wells, por exemplo, quando ele comenta numa entrevista, inclusive, que ele teve no Jô Soares, Semeadores de Vidro, o nome do livro dele. Ele comenta um contato que ele teve. Na época, inclusive, o J.J. Benítez, que é um escritor espanhol que escreveu O Cavalo de Troia, era jornalista na época e participou de um desses encontros que ele teve com o extraterreno. Então, a primeira comunicação, o primeiro encontro que eles tiveram com o extraterreno foi através de uma psicografia. Ou seja, a psicografia ela aconteceu, o ser veio, utilizou do mecanismo mediúnico de um dos médiuns. Na época ele era um garotão, tinha 18 anos, tinha outras pessoas que faziam parte da turma dele, que tinha até menos de 18 anos, e esse ser veio, utiliza do mecanismo mediúnico dele numa psicografia, e inicialmente eles não acreditaram naquela psicografia, nas informações que o ser trazia, eles acharam que aquilo fosse uma brincadeira. E aí o ser, através da psicografia, vira para ele e fala, não, você vai em tal lugar e tantas horas que a gente vai aparecer para você lá. E aí eles foram, aquela turma de garotão, foram e aparece a nave aparece, fica a 80 e poucos metros de distância dele, né? E aí eles pegaram, ficaram abobados, até porque como é que eles iam contar isso para as outras pessoas e as pessoas iam acreditar? E aí ele pega e pede para aqueles seres que eles viessem de novo e fizessem um novo contato. E os seres vêm, faz um novo contato, desce da nave, vai ao encontro deles, conversam com eles, e eles pegam, pede para esses seres que eles voltassem e se mostrassem, porque eles iam chamar outras pessoas para que as pessoas também ficassem daquilo ali. E aí o que que acontece? Esses seres vêm, eles chamam os pais, tinha umas 40 pessoas mais ou menos, eles chamam os pais e vêm diversas naves e todo mundo vê. Então, ou seja, existe a nível mundial grupos que buscam esse tipo de contato, né? Eu acho que o importante dentro desse contexto, né, é as pessoas terem a informação, o conhecimento, estabelecer essas regras, que são regras importantes. Você vê que esse pessoal teve contato com esses seres e não tinham, pelo que ele comenta, não se preveniram de nada. Tudo podia acontecer, tudo bem, tudo podia acontecer. Então, eu acho que isso daí é uma forma de ampliar
o contato. A gente sabe que isso daí acontece em diversos lugares, na Europa, na Ásia, tudo, para tudo quanto é canto, aqui no Brasil, nos Estados Unidos, principalmente. Então, eu acho que isso daí é uma forma de ampliar, e eu acho que a gente tem que seguir, de repente, né, essas informações para que a gente tenha a segurança necessária, não só a nosso nível, mas como a nível do próprio planeta, né? As pessoas vêm e a gente não sabe o que pode estar por trás de tudo isso daí. Fala, Odoni. Professor Odoni, pode concluir daí, né? Acho que já são 22. Sim, eu já vou concluir. Só um detalhe importante com relação ao protocolo de contato. O Gaidu está iniciando um projeto, começamos já desde o ano passado, o projeto da preparação para o avançada para o contato. Um protocolo, minha gente, se faz ao longo do tempo, com muita experiência, montando um grupo homogêneo, um grupo parelho, eu diria assim, que realmente tem interesse em se dedicar a uma preparação mais aprofundada e vivenciar esse contato. A partir daí, como foi me colocado aqui, a questão do general Ochoa, né, que teve, que realmente... o general Ochoa participou por vários anos até montar um grupo capacitado realmente com ele, como comandante, para os contatos. E ele teve contato. Ele teve um contato até em função de toda a dedicação que ele teve durante sua pesquisa ufológica, de se preparar realmente para ficar frente a frente com uma inteligência alienígena. Isso levou muito tempo, até que o grupo também passasse a ter um preparo suficiente para não baixar sua frequência vibratória. E aí o grupo como um todo estabelece um contato. Esse contato, essas experiências de contato, é que vão nos dar condições de poder já elaborar um protocolo. E vejam bem, nós necessitamos de muitas experiências, porque cada experiência, a entidade que pode se apresentar, pode ser muito diferente, com outra intenção. As intenções são as mais variadas possíveis. A forma como ela se apresenta também é imprevisível para todos nós. Então, todos esses detalhes devem ser considerados. O comportamento que nós temos que ter quando isto vier a se tornar uma realidade. Agora, para inteligências mais capacitadas e principalmente mais elevadas espiritualmente, eles também têm um certo cuidado ao se aproximar. Eles estão tendo todo esse cuidado ao se aproximar. Tá? Então, como eu tinha dito, a frequência vibratória, ela é importantíssima como um trabalho, um treinamento que tem que se fazer para que a gente esteja realmente mais bem preparado para o que pode vir a acontecer. Eu digo, pode vir a acontecer, muito embora tudo leva a crer, já estou concluindo, tudo leva a crer, pela situação caótica que nós temos hoje no planeta, que algumas coisas deverão acontecer. E provavelmente nós teremos também grandes revelações, chamadas revelações cósmicas, que vão partir de inteligências se apresentando aqui. Só que, evidentemente, que estas inteligências
diante de uma agenda já pré-organizada, serão inteligências mais elevadas espiritualmente. Então, isso vai facilitar a todo o contato, o nosso contato com elas. Então, eu diria que, neste trabalho que nós estamos começando agora, junto com vocês, nós, em conjunto, podemos sim estabelecer um protocolo de contato, elaborar um protocolo de contato. Porque muitos aqui provavelmente são contatados. Muitos aqui talvez já tenham, frente a frente, né, tendo a oportunidade de se confrontar com um ser alienígena, uma inteligência extraterrestre. Então, tudo isso, aos poucos, minha gente, vai se construindo. A construção ela é demorada, principalmente num campo extremamente complexo, que é o campo que está que nos remete àquilo que está por trás da fenomenologia ufológica. Então, temos que ter todo o cuidado, sim, mas, como muito bem disse a Silvia e o Marco, o medo, embora seja inerente ao ser humano, ele deve ser muito bem trabalhado. Nós temos que estar nos preparando, porque o medo nos baixa a frequência vibratória. Então, nós temos que estar preparados para um contato que venha a agregar a nossa situação atual e nos ajudar a fazer a ter esse grande despertar e uma maior expansão da consciência. Eu agradeço a todos pela participação aqui, pela companhia de vocês neste projeto que nós temos da Conexão Cósmica. E no mês de setembro, nós já estamos programando a terceira edição como eu disse a vocês, nós vamos alternar, então nós vamos trazer aqui uma grande personalidade dentro da comunidade ufológica brasileira. Muito obrigado, uma boa noite a todos. Eu vou deixar agora com o Rossano as últimas palavras para que a gente hoje, para que ele possa fazer o fechamento do nosso encontro de hoje. Rossano, a sua voz. Bom, professor Marco e Silvia, nós já temos manifestações aqui no grupo do WhatsApp, já solicitando uma outra live com o mesmo assunto, talvez só com perguntas, né? Só com a participação daí do pessoal. Eu acho que dá para a gente pensar, né, professor, para de repente aí para o mês de outubro ou mais adiante a gente retomar esse assunto, né? Só queria colocar, Rossana, assim, ó, colocar bem rapidinho. Estão todos de parabéns às perguntas que foram feitas, extremamente inteligentes, extremamente pertinentes, de pessoas que já estão no processo, e isso me deixa muito feliz. Gratidão. Oi, Silvia, tem mais perguntas para ti, depois tu olha lá no grupo, de repente tu responde. Ah, sim, Marco. Sim, no grupo eu posso responder, claro, claro. E assim como o Marco e o professor Odori também, tivemos os nossos contratempos aqui, né? E lá no grupo também, no início aqui, foi uma barbaridade, assim, foi bem complicado. Nós temos que pensar na possibilidade, talvez, de não aceitar novos membros do grupo, manter o grupo do jeito que está. Porque não tem como a gente controlar, e aconteceram alguns fatos ali que a gente vai ter que conversar e, de repente, na próxima reunião nossa. Já é uma pauta, viu, professor Doni? Sim, com certeza nós vamos tomar as devidas providências para que isso não volte a acontecer. Próxima reunião. Mas é isso. Eu acho que no final das contas aí foi tudo bem, ocorreu tudo bem, nós conseguimos gravar. Tá? E uma boa noite aí todo mundo. Pode concluir aí, ô Marco. Só um comentário aqui para encerrar aqui. Esse grupo que foi montado, Consciência Cósmica, a gente tem acompanhado ali algumas coisas que a gente fala, e parabenizar o pessoal, porque realmente eles têm discutido assuntos muito interessantes ali, e a gente gostaria muito de estar
às vezes conversando com um ou com o outro, de repente, em alguns momentos, a gente vai pensar alguns ali para a gente perguntar algumas coisas, muito, muito bom mesmo. E essa questão dessa nossa reunião, ela realmente é muito complicado. Eu tinha pessoas aqui que eu conheço que acabaram até saindo por causa dos problemas que a gente teve aqui no começo, mas que as pessoas não se preocupem com isso, porque com certeza a gente vai dar uma olhada aí e ver o que a gente pode fazer. São os ataques extrafísicos, né, Marco? Nós estamos acostumados. Eu gostaria até de comentar com o pessoal o seguinte: lá no MI Consciência Cósmica, agora no dia 8 de setembro, nós vamos ter uma pessoa que faz parte do nosso grupo aqui do Gaidu, que é a Franciele Dias Pereira, que é uma bióloga, doutoranda, que ela vai estar falando sobre genética e espiritualidade. Vai ser uma live que é numa outra plataforma, mas que a gente vai estar disponibilizando na semana que vai acontecer dentro do grupo do Conexão Cósmica. Aqueles que quiserem assistir, é um assunto bem interessante. A Franciele, ela tem uma experiência de viagem astral muito grande, ela faz as viagens astrais bem consciente, e está aí terminando um doutorado na área de genética. A gente vai estar falando de genética e de espiritualidade. Eu acho que é uma boa oportunidade para vocês colocarem aí na agenda de vocês para participar aí desse momento. Certo, então, acho que encerramos, né? Boa noite a todos aí, obrigado. Obrigado pela paciência aí do pessoal que ficou aguardando aí a gente corrigir as falhas que aconteceram. E uma boa noite a todos, é uma boa semana, né? Que a gente tenha uma semana aí abençoada e iluminada. Certo? Um abraço aí a todo mundo. Tchau, tchau. Tá conversando Boa durante a noite. semana. Boa Abraço. noite. Muita luz para todos nós.